Oi pessoal, tudo bem? Tô aqui para gravar um vídeo bem rapidinho para vocês, do meu novo livro de bruxa natural. Eu comprei esse livro aqui na Shopee e ele é da Dark Side Books, e eu resolvi mostrar aqui no canal, tá? Pelo meu último vídeo que eu perguntei quem queria ver, aí algumas pessoas responderam. Então, vou mostrar aqui rapidinho, tá? Algumas partes aqui do livro. Então, eu espero que vocês gostem. Bom, gente, então o nome dele é Bruxa Natural. É um guia completo, tá? De ervas, flores, óleos essenciais e outras magias. Da Dark Side. Foi escrito por Erin Murphy Hiscock. Eu acho que é assim que se fala. Eu vou ler um pouquinho aqui atrás. Bruxa Natural é um guia para despertar a magia que existe dentro de você com a ajuda das dádivas eternas da natureza. Com este completíssimo manual, vamos aprender a desenvolver e nutrir a prática da bruxaria verde a partir de receitas, exercícios, rituais e orientações para fazer poções e misturas de ervas. Para iniciantes ou iniciados, Bruxa Natural nos ensina a ativar a sabedoria ancestral que corre em nossas veias e a enxergar potencial mágico no cotidiano. Seja bruxa. Para quem não sabe, eu sigo a bruxaria natural, tá bom? Então, não precisam ter preconceito, a gente não faz nada de mal, é tudo natural. Bom, então o livro é muito lindo, tá? É meu primeiro livro de bruxaria. Na verdade, eu já tive alguns livros da Wicca, tá? Aqueles almanaques da Wicca, que eram escritos pela Ed Van Fell, tá? Então, eu já tive há muito tempo, mas o meu primeiro livro mesmo de bruxaria natural é esse daqui. E eu pretendo ter mais livros a respeito. Então, ele fala um pouquinho sobre descobrindo a bruxaria natural, o que é a bruxaria, o caminho da bruxaria natural, uma breve história da bruxaria natural, tá? Capítulo 2 é aceitando o seu poder, foco nos seus centros de energia, instrumentos úteis, transforme seu lar em um espaço sagrado. Não vou ler tudo, porque senão o vídeo vai ficar enorme. Então, o capítulo 3 é harmonize-se com a natureza, manifeste o poder das estações, trilhando o caminho natural, cultivando o jardim da bruxaria natural. É muita coisa que tem nesse livro, gente. Então, eu tô louca pra ler, eu ainda não li, porque eu tô lendo outro livro de bruxaria, que é a história da bruxaria, é muito importante, bem interessante também. Então, eu tô começando por aquele. E eu sigo, assim, a bruxaria, gente, desde os meus 18 anos, tá? Eu tenho 36, mas antes dos meus 18, né, quando eu descobri mesmo, eu sempre gostei dessas coisas, sempre gostei de bruxa, de magia, essas coisas aí. Então, agora que eu tô estudando mais, né, a respeito, e eu tô gostando bastante. Conheça seu lugar no universo. E tem muita coisa, gente, muita coisa. Tem sobre as ervas, plantas. Ó, extraia a energia das ervas. Infusão, decocção, enfleuragem. Olha só, várias ervas. É muita coisa que tem. Então, esse vídeo é rapidinho aí, só para mostrar o livro mesmo, tá? Então, se tu tem interesse nesse tipo de assunto aí, eu super recomendo esse livro da Bruxa Natural, tá? A capa é linda, capa dura, né? E tô louca pra ler aí. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo rapidinho, tá? Só uma dica de livro aí. Se gostou, deixa um like. Não esquece de comentar o que acharam. Me siga no Instagram, @vivianesilvamix. E se inscreva aqui no canal para não perder nenhum conteúdo, tá?
Então é isso, tchauzinho, até o próximo vídeo.